Afrodite já chegou mitando, já fez um grande desempenho de estreia no Jamiel, isso nós não podemos discordar. Todos os Afrodite que jogou venceu praticamente seus times. Então nesse vídeo eu gostaria de mostrar uma build que não seja, né? Só com skill nível 5, 4, 3, 4, 4. Eu gostaria de comentar com vocês o que, que eu acho de economizar livros para o Afrodite, até mesmo que a Partida de Coruja vai vir em breve. Amanhã vai sair vídeo da Partida de Coruja aqui no canal também no vídeo da noite. E o que, que acontece? Eu não vou explicar como é que funciona o Afrodite, dicas, porque eu já tenho a review dele no canal. Se você gostaria de conhecer as minhas dicas, eu vou deixar o vídeo do guia de personagem aqui nos cards, beleza? Então vamos lá, eu joguei com ele, obviamente a minha conta aqui, eu não jogo com ela, joguei, tava prata, enfrentando uma galera ouro aí, e ele tá muito legal, mesmo com a skill nível 4 ou até nível 3. Então, ah, nem, será que ele só roda com nível 5, vou ter que gastar 30 livros? Não, tá rodando de boas essas skills aqui nível 4. Realmente, essa skill aqui nível 3... ela não é legal, galera. Até os jogadores do Jamiel, por exemplo, Vigor Chaka, ele deixou a skill dele aqui, ó, nível 4, por exemplo. Ele nem fez questão de deixar nível 5. Economizou uns livrinhos aí. Olha que ele é pay to win. O que que acontece? É que você só vai usar ela pra gastar 2 de energia e não pra aplicar os efeitos extras, saca? O que ele ataca extra passivamente é skill 1 e skill 3. Então é interessante você upar skill 1 e skill 3, porque é os ataques extras tem um multiplicador da skill 1 e da skill 3, beleza? Então seria isso aí, o Afrodite Divino. A taxa aqui, mas esses 20, 15% a menos vai influenciar tanto? Pode influenciar, mas no geral, você tá economizando livro, né? No caso aqui. Mas te digo, testando igual a Afrodite nos duelos sagrados, onde a gente testa full 5, deu para perceber baixíssima a diferença, até mesmo para tem que maximizar aqui, né, as rosas, que aqui é um teto de 12 rosas extras e 12 buffs extras que ele vai receber também. As lutas, às vezes, é tão rápida que demora, sei lá, rodada 1 você já venceu, rodada 2 você já venceu, que ele nem chega a maximizar o buff dele máximo no Guerreiro da Beleza, saca? Então, se você tá querendo economizar livro no Afrodite Divino, ah, eu só tenho que ter nível 5. Ah, eu estou querendo ainda a partida vai ser cara. Ah, eu gostaria de pensar se eu upo Afrodite primeiro e penso depois se eu upo ele. E quer deixar um treinamento mais barato, essa build aqui no treinamento vai ser 19 livros. Mas dá para diminuir 13 livros e ficar com 16 e deixar ele 4, 1, 4, 4 com... sei lá, é tipo assim, você só não vai pegar o treinamento full, né? O upskill extra dele e tal. Esse daqui eu pretendo upar mais uma skill dele. Não, eu peguei mais um por amizade e tal, e mais um de volume de habilidade fechando treinamento, eu vou upar essa skill aqui para o nível 5. Na minha conta secundária, o Afrodite Divino vai ficar aí desta forma, beleza? Mas antes que eu upe até ele ficar com esse upskill, talvez eu deixe ele assim também, gostaria apenas de apresentar para vocês. Obviamente, a minha conta aqui ela é muito mais fraca, tá certo? Referente às estátuas, não tem um bônus de pavilhão tudo lotado. Os meus cosmos aqui são horrorosos, são cosmos 2020, né? Tô usando aqui lança-chamas, e mesmo com cosmos inferiores, ele ainda conseguiu dar uma brincada, lembrando que é do servidor 1, né? A minha conta, mesmo jogando em ranks mais baixo, é um servidor que tem muitos jogadores antigos e que já tem também alguns upskill mais legal. Inclusive o primeiro tá com um Afrodite de 30 livros, o segundo, eu acho que eu vou mostrar na play, já é um Afrodite mais humilde, ele tá com 19 livros. Mas isso aqui é uma build de 19 livros que eu acho melhor do que a do outro cara, que deixou, acho que 4, 1, 5, alguma coisa assim. Eu mostro lá no corte para vocês. Então eu vou deixar vocês com esses dois cortes, tá? Só para vocês avaliarem aí, né? Hoje é o segundo dia que o Afrodite Divino chegou no servidor global. E pelo menos apresentar esse personagem que, ó, tá lindo. E eu estou muito hypado em jogar com ele na minha conta principal, que eu vou trazer outra build, beleza? A build da minha conta principal vai ser 4, 1, 5, 5. Então, fica ligado que a qualquer momento vai ter aí o vídeo dele também com essa outra build. Mas gostaria de deixar essa build também para vocês avaliarem. Eu realmente não gostei desse skill 2, tá? Tem muitas lutas que eu não uso e às vezes eu uso só para gastador de energia para ele dar mais um ataque básico e mais uma skill 3 e não pensando que ele pode aplicar essas rosas adicionais. Pô, é legal, é um dano a mais, é mais rosas que ele pode aplicar.
mas eu uso mais é por causa do custo 2 mesmo, beleza? Mesmo assim fica em dúvida para usar a skill 3 dele, né? Então é foda, né, essa skill 2 dele. Mas é isso, espero que ela não seja despertada no futuro e fique aí com os dois cortes. Mas antes de ir para os dois cortes, não esqueça de deixar aquela moral com seu like, a sua inscrição e, se possível, compartilhar. Isso ajuda demais o Nenzinho. Se vocês quiserem ver o vídeo de summons da minha conta secundária também, eu vou deixar nos cards, onde eu também bato papo, né? Afinal de contas, eu não fico lá 10, 15 minutos olhando para a tela esperando sair, tem que fazer alguma interação, então eu fico batendo papo com vocês durante o meu summons. Então, se vocês não viram e quiserem ver, vou deixar nos cards junto com o guia de personagem, caso você tenha alguma dúvida ou gostaria de mais dicas minhas para jogar com ele. Então, até o próximo vídeo. Então, link da live completa no comentário fixado e fui! No geral, o que a galera gosta de gastar aqui é na medalha do lutador, que vem skin. Skin é bem importante pra conta, porque tem muita skin que é inacessível inicialmente, ou demora mais de um ano pra lançar pros jogadores. O cara tá com a Afrodite Divina aqui também. Esse tá 5255, hein? Que prata é esse? Qualquer lugar, Diego, é só gastar o vigor. Mas o melhor é o Ruínas. No início do game, o melhor é o Ruínas. Você passar aí do Ruínas, aumentar o level dos seus personagens. É assim, você gasta no Ruínas, sobe de level, depois pegou personagem novo. Você vai despertar ele na dimensão. Cosmos, você só fecha o set mesmo. Cosmos, você só vai investir depois que você liberar o altar, né? Que é quando você chegar no Titã level 8, andar 8, né? Ah, esse cara tá jogando, hein? Já vai gastar meu revive, cara. Gastou meu revive. Ah, essa aqui eu não tô com Shiryu Divino. A galera adora Orfeu, né? No rank baixo. Eu vejo quase nenhum Orfeu no rank mais alto. Odisseu, Misty, Serafina, Poseidon. Não, Poseidon. O Poseidon dando aquele escudinho lá que fica dando reflexão, reflete o dano. Nossa, 1, 2, 2, sua Persephone, ela tá magríssima. Eu já tenho um mod da minha Persephone já bem upadinha. Ó, vamos gastar aqui então a skill 2 dele, nível 3, tá? Repare a quantidade de veneno que ele vai aplicar. Causou quase nenhum dano. Passa na Vale. A gente tem que congelar o Afrodite, né? Congelado, fi. Congelado, que é top. O Afrodite do cara recebeu 12 buffs, ó. Na parte da... Tô doido pra ver como é que ela vai se desempenhar nos Duelos Galácticos. Mas Sasha, Odysseus e... Sasha, Odysseus e Pashda deve ser muito chato. Eu estou com 7 buffs lá, mas o Afrodite do cara não recebeu os buffs, né? Ele só recebe os buffs se atacar, então. O Gabriel like. A gente usa de novo aqui, ó. Não vai esconder, não. Vamos tentar eliminar o Shun aqui. A Persephone é legal, ela comba com a build de reflexo, mas não é aquela que vai, tipo, essencial, né? Ela só é uma estratégia a mais. Ó, então vamos tentar eliminar essa Afrodite aqui, ó.
sem condições. Vamos ver esse canon aqui do cara. Tem quantos bônus de ataque? 11 mil. Quantos que o meu tem? 11 mil. É, tá mesmo nível que eu, né? Ela fala número ímpares. Então vencemos aqui o Gabriel Like. Gabriel Like era level 70 também, com a Prodigy top. Mas a Prodigy não adianta ter uma Prodigy top se ele joga congelado, né? Gente, eu joguei primeiro, hein? Às vezes nem tanto o cara investe assim. O lance é que a June vai transferir dano pro Aphrodite nessa build. É essa aqui que eu gostei. Olha lá, já gerou uma rosa. Já gerei duas rosas. Ah não, mas gerei uma rosa por causa do outro. Ali, pera aí. Ó, gerei três rosas aqui. Vamos aplicar um veneninho. Um ricochete. Deixa eu ver, vai ser um ricochete? É, um ricochete. Vai que essa Ori complementa o resto aí. Aí o Aphrodite dele vai me atacar e... O que que vai acontecer? Eu vou estacar bastante aqui meu Aphrodite. Aí, ó, 7, foi pra 7 stacks. Aí, 8 stacks. Agora é ataque flop, não rola, não rola, era melhor ter dado pro cano. Você viu só pra curar. Então aqui, eu já posso tentar dar aquela... Aquela travada aqui, ó. Pra tentar congelar já todo mundo. Aí já vou dar aquele ataque no chunzinho aqui, ó. Parou, né? Deixa eu ver aqui se vai dar pra usar. É, vou continuar ainda no ataque básico. Nossa, congelou o cano, hein? Ó, já gerou mais duas rosas. Ô, oh, com a June é bem legal, né, velho? Gostei demais com a June. Vamos ver como a Aphrodite dele está. Nem reparei. 5-1-1-4. Um Aphrodite inovador. Inovador esse Aphrodite. Ah, deixa eu pensar se eu gasto energia com ele. Porque se eu gastar aqui... Aí vamos aqui, ó. Eu posso tentar dar mais um ricochete aqui. Ai, posso... Vou buffar a minha defesa aqui, então, vamos lá. Tem mais uma ação. Tentar congelar o cano dele. Não deu, não foi dessa vez. Aí eu tô com 6, ele vai causar muito dano, porque ele tá com o buff do Doku, né? Embora ele receba 3 buffs. Ah, eu fui pra 10, cara. Eu fui pra 10 ataques extra. Pô. Triste, hein? Vamos lá, agora é a hora de imitar. Vou gastar 2 de energia aqui. Vou pra... Buff no máximo, cara. Buff no máximo.
E isso é a vida de quem joga com um Afrodite divino, cara. Vou até esconder ele. Vamos aqui. Olha como ele vai curando. Beleza, eliminou. Vamos dar um tratamento aqui, que a gente ainda tem o Odisseus. Olha, foi para 8 stacks. E agora é tchau, né, filho? Agora é tchau. Poxa, deu para dar aquela mitada hoje, hein? Deu para dar aquela mitada contra o nosso NES 47, hein? O Afrodite dele tava até estranho de upskill, mas ele conseguiu causar um dano bem legal assim, né, com o ataque básico, com o aumento de dano dele, mas poderia ser muito mais monstruoso o dano dele se ele tivesse com a terceira skill desse Afrodite aqui upado.